Desde 2021, né, que nós temos o ERA, a participação dos servidores aqui é muito boa, graças a Deus, eles participam bastante. Nós atendemos os três turnos, matutino, vespertino e noturno. No período noturno, geralmente a gente faz atividades mais intensas, né, que é funcional. Então a galera já vem mais preparado para fazer uma atividade que demanda mais, né, de alta intensidade. À tarde, a hidroginástica. Eu coloquei hidroginástica porque é um período que geralmente não tem aluno na escola, então eles ficam até mais à vontade para estar fazendo essa aula. E pela manhã, ginástica laboral, né? Que fazemos alongamento, fazemos exercícios mais leves, mais simples. E quantos profissionais vocês atendem aqui no período da noite? Ah, no período da noite depende do horário deles, que geralmente eles estão no período de hora atividade. Então, a gente não concentra toda a equipe numa aula só. Num dia participa, por exemplo, os 10 servidores, e no outro dia a outra equipe participa. Eles se dividem em três turnos, né? Aí às vezes não dá para participar de manhã, mas dá para participar à tarde. Ou vice-versa, não dá para participar à tarde, vai de manhã ou à noite. Eles podem escolher o horário melhor para eles poderem participar. O projeto ERA, né, ele é um projeto criado, né, pela Secretaria de Estado de Educação para estar ajudando, né, os servidores a ter um projeto de vida assim melhor, para até estar evitando tantos atestados. Então é algo assim que não é bom só para o corpo, mas principalmente para a nossa mente. Então vem aquele momento que nós saímos ali do trabalho, deixa um pouquinho aí, vem, aí é uma descontração, né? A atividade física, eu gosto muito dessa parte que a Milena faz aí, que é mais uma ginástica laboral. Então, oxigena o nosso cérebro, a gente ri um pouquinho, então descontrai. Então, eu principalmente, eu gosto muito de participar. E quais os benefícios que a senhora percebeu participando desse programa aqui na escola? Então, o benefício, né, igual eu te coloquei, o benefício é ele que vai arejar o nosso cérebro, vai melhorar, tira aquela tensão do decorrer do dia, né, de todas as demandas que nós temos na escola. Então, uma atividade física, você vai, né, se movimentar, esse movimento ele faz oxigenar o nosso cérebro, aí você fica bem, né? É um momento também que junta, né, um grupo maior de funcionários, de professores. Então é a risada, é a atividade física. Então é algo que ele faz bem num todo.